Novos episódios todos os dias às 7 horas da noite. É só aqui no canal Lucas Toon. Ai, que tédio. Não tem nada pra fazer. E a nossa encomenda não chega. Será que é a nossa encomenda? Oi, aventureiros. Chegou essa encomenda pra vocês. Finalmente o nosso álbum de figurinhas chegou! Vamos colar figurinhas! E o episódio de hoje é patrocinado pelos produtos do Lucas Neto. Tirei a aventureira roxa de super borboleta. Eu não posso acreditar que esse Lucas Neto lançou um álbum novo de figurinhas! Ah! Ei, Pandinha! Já sabe da novidade? Que novidade? Eu estou colecionando o novo álbum de figurinha do Lucas Neto! Até você, seu vilão metido a cientista! Mas todos da Floresta do Perigo estão colecionando! O que vocês têm na cabeça? Vilões não colecionam álbuns de figurinhas. Principalmente do Lucas Neto. Calma, Pandinha. Eu tenho que te falar uma coisa. Eu gostei desse álbum de figurinhas. Até no álbum de figurinhas eu sou linda. Esse álbum é meu! Era seu, Vampi. Agora é meu. Você não pode pegar o meu álbum de figurinhas do Lucas Neto! Eu posso fazer o que eu quiser na minha Floresta do Perigo. Ei! Essa floresta não é sua, é do meu pai. O quê? Você é filha do Tubarão Papão? Chega de conversa! Isso aqui não são casos de família. Eu vou derreter todos os álbuns de figurinha do Lucas Neto que existem!
varinha mágica. Use o seu poder para me obedecer! Ei! Você derreteu o meu álbum! Mas, Pandora... O álbum é muito legal! Tem até... Calha a boca! Um álbum de figurinhas do Lucas Neto não pode ser legal! E agora, me deem licença, porque eu preciso derreter todos os álbuns de figurinha do Lucas Neto da cidade! Mas tem a gente no álbum. E agora? Aonde eu vou colar minha figurinha? Eu tenho uma ideia. Você pode ser filha do Tubarão Papão? Ih, longa história. Oh, volta aqui! Conta essa história, eu tô curioso! Vem cá! Acabei de tirar uma figurinha repetida. Não tem problema, Gi. Eu tirei o Aventureiro Branco e ele também é uma figurinha repetida. Troca comigo. Desse jeito, nós vamos conseguir completar todas as figurinhas. Oi, aventureiros. Oi. O Vini tá chamando vocês pra olhar uma nova invenção dele. Parece que é importante. Logo agora que eu tava terminando de colar minhas figurinhas... E eu tava quase completando o meu álbum. Se vocês quiserem, eu posso avisar que vocês vão depois. Não, não precisa. Depois a gente continua colando nossas figurinhas, Gi. Tá bem. Eu sabia que essa poção da transformação me ajudaria um dia. Farinha mágica, use o seu poder para me obedecer! Oi, Vini! Oi, Vini! Viemos ver a sua nova invenção. Nova invenção? Não tem nova invenção. Ah! Para de graça! Você quer translar a gente? Esse livro aí faz o quê? Se transforma em um super robô? Ou em uma nave espacial? Ou será que ele faz um cafezinho pra gente? É só um livro comum. Peraí! Mas a Manu disse que... Ei, Manu! Por que você falou pra gente que o Vini queria apresentar uma nova invenção? Eu? Eu não falei nada. Poção da Transformação! Vini, você entendeu alguma coisa?
danadinha. Manu, você quer tomar um café comigo? Quero. Um livro que faz café. É perfeito. Varinha mágica, use o seu poder para me obedecer! Não tem ninguém aqui, Gi. Os nossos álbuns de figurinha foram derretidos! Ai! Irmão, não toca! Tá quente! Por que que eles fizeram isso? Era só um álbum de figurinhas! Ai, ai! Ah, Isso. Chorem. Chorem mais, aventureiros. Ninguém mandou fazer um álbum de figurinhas do Lucas Neto e não me colocarem nele. Oi, Pandinha. Eu queria falar com você. Agora pode falar, doutor Mau-Mau. Eu já destruí todos os álbuns de figurinha do Lucas Neto da cidade. Era exatamente sobre isso que eu queria falar. Vai, desembucha. Então, eu tirei sua figurinha hoje no pacotinho, quando eu abri mais cedo. Figurinha minha? Sim, meu docinho de gambá. Muitas. Mas agora eu já queimei todos os álbuns de figurinha. Ninguém vai mais poder colecionar as minhas figurinhas. Eu tentei te avisar, mas você não quis me escutar. Doutor Mau-Mau, você vai agora criar uma máquina para fazer 1 milhão de álbuns de figurinhas do Lucas Neto e distribuir pela cidade, entendeu? Mas, Pandinha, isso vai dar muito trabalho. Eu não quero nem saber. Eu quero todo mundo colecionando as minhas figurinhas. Finalmente minha máquina de criar álbum de figurinhas do Lucas Neto está pronta. Parabéns, doutor Mau-Mau! Agora, vá distribuir esses álbuns de figurinha do Lucas Neto pela cidade! Venham, venham! Venham pegar seu álbum de figurinha do Lucas Neto! Venham, venham! Opa, está aqui o seu!
Venham, venham! Tem figurinhas brilhantes do Lucas Neto. Tem figurinhas brilhantes da Aventureira Vermelha. Tem figurinhas da Pandora. Venham, está uma maravilha! Tem figurinha dos novos vilões, dos novos aventureiros. Está lindo o álbum! Venham, venham todos! Está muito bom! Venham, venham! Vem todo mundo usando a imaginação e a criatividade para viver um mundo de magia e fantasia para o nosso lindo